Não voltou até agora. Vim procurá-lo, vivo ou morto. O que você sabe sobre a floresta? Bem pouco. Engraçado, não é? Um druida devia conhecer cada árvore, cada arbusto. Mas até mesmo nós sabemos que não deve se aventurar em algumas partes da ilha. Somos capazes de dominar animais, não monstros. E dizem que um monstro está morando aqui. Um Lich? Um Axibrum? Infelizmente, não sei. Como eu disse, quem já entrou aqui não conta quem ou o que viram. Olha só, você está procurando um druida e eu estou procurando uma flor. Vamos entrar juntos. Por que não? Um bom rastreador me ajudaria bastante. Você na frente. Flor. Sim. Pétalas. Marcas de cascos de um bípede. Flor sem pétalas. Flor sem pétalas. É hora de acabar com isso. Também tinha flores aqui, mas elas foram colhidas, uma por uma. A glória que você obtiver nunca perecerá. Alguém enterrou ele. Não foi com muita técnica, mas com bastante cuidado. Vários arranhões, mas nenhum parece ter sido letal. O corpo está seco, como se tivesse sido esvaziado. Eu o conheço. Ele é Iorri, o branco de Caer Trold. Morreu bem longe de casa.
pegadas. Umas mais recentes, outras mais apagadas. Todas levam na mesma direção. Não, não, não. Pare. Por favor. Pare. Não, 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 não. Oh, por favor, pare. Pare. Ah. Pare. Isso faz cócegas. Eu também consigo, sua tarada. Largue o criatura dos infernos.